I feel you. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. E sejam todos muito bem-vindos ao meu canal, galera. Galera, neste momento eu vou trazer pra vocês aqui um glitch muito maroto, mas também um pouco menos ou mais, ou não sei das quantas. É um glitch meio bobo, porém legal, legal, porém bobo, bobo, porém legal, sei lá. Você vai ter que ter uma prostituta na sua lista aqui, a gente vai andar no corredor do apartamento, basicamente é isso. Você vai chamar essa prostituta pra que ela venha fazendo um programa na sua casa e você chamar a Nick para o apartamento. Aí eu dei uma bela de uma aceleradinha aí, que nós estávamos aí, estava eu, Matheus, P29, estava Gui Carranchedi de Renan Faceto... Eu acho que tava o Luvas, o não sei quem mais. Ih, mano, tava mó time aí, como sempre. E agora chegou aí a nossa Glover Girl aí, nossa garota de programa, certo? Então vamos deixar ela aí pra lá. O que, que você vai fazer? Você vai deixar ela sozinha lá pra poder ser ignorada, ela se sentindo ignorada. Ela vai embora pela porta da frente. E aí é onde o bug acontece, onde o glitch acontece pra vocês. Lembrando que você não vai poder ter um real no seu banco. Você tem que sacar o dinheiro total do banco, correto? E deixar o dinheiro todo em mãos. Então você vai lá e dá um saque, você vê a galera levantando aquela branha. E aí você vai fazer o sistema de entrar no banco e sacar toda a grana. Eu não tinha problema com o dinheiro mesmo, porque a Rockstar fudeu minha vida de novo. É a segunda vez essa semana que ela rouba tudo que eu tenho. E aí, como vocês viram, eu tinha 1000 cruzados lá, eu vou sacar em 2 pacotes de 500 cruzados, que é o que deu de opção. E aí você clica lá, saca esse dinheirito e deixa o dinheiro sem nada. Pra que isso, Data? Pra que a hora que você for comprar o apartamento, que você tiver lá fora, pra você poder sacar a arma, simplesmente você ir lá pra PlayStation Network e simplesmente dá o bug certo. Lembrando também outra coisa, você não pode ser o host da partida. Se você for o host da partida, você vai cair, vai voltar em outro lugar. E lembrando, terceiro fato, você tem que colocar local de respawn, apartamento, certo? Então é a hora que a menina vai embora, ela vai embora, a Nick toda chateada, desmotivada, porque ninguém quis fazer um programete com ela. Estamos nós aqui, a Nick bugou, ela vai sumir vagarosamente ali. E aí você tá todo aqui, ó, você pode ver aquela visão do outro lado ali, você pode apreciar esse quadro, ou simplesmente você pode ir até o elevador e fazer o que você quiser aqui nessa bagaça, certo? Aí aqui temos uma porta, eu resolvi encostar a cara ali, mas eu poderia ter fudido o glitch. Aqui temos o elevador, eu fiquei no limite com medo, mas depois eu resolvi acabando de entrar neste, no mesmo aqui. Então, olha ele aí, o elevador aí por dentro, tudo bonitinho, a gente dá um rolê, não tem como descer nada, ele fecha, mas porém, continua no andar, certo? E agora você vai fazer o glitch maroto, que é simplesmente entrar aqui no celular, ir na Dynasty, comprar um apartamento sem grana alguma no banco, e ele vai te mandar lá pra PlayStation Store para que você obtenha grana e compre dinheiro com dinheiro de verdade na PlayStation Store. Então era isso que eu queria mostrar pra vocês. Já já vamos voltar aí com a arma. Dei uma aceleradinha aqui também pra não ficar muito maçante. Então se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Gostou mais ainda, favorite o vídeo. Não era inscrito do canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva pra estar acompanhando mais e mais vídeos. Lembrando também que dá pra você matar os caras que estão lá dentro, certo? Agora nós vamos sair aqui da do esquema. E agora já aqui, como vocês podem ver, eu tive a opção de sacar a arma. Antes não dava, você apertava R2, não dava. Eu abri a porta com um tiro. Tinha 2 caboclos ali dentro, nós acabamos sentando a porva nele. E por fim, nós dá um finzinho bom aí ao Gui. Morreu. E o Matheus P29, que tava me ajudando aí, ele não queria morrer, mas por fim, ele vai morrer, moleque. Então, deixa eu sacar a arma aqui, que senão vai acabar explodindo eu e ele, todo mundo junto. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, gostou. Se você não gostou, me desculpe. Mas era o que eu tinha pra mostrar pra vocês. Sei que outros canais já trouxeram, mas eu não poderia deixar de trazer para o meu público aí, que sempre pede as coisas. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. Um forte abraço. E fui!